E aí, galera, beleza? Eu gravei dois vídeos sobre a GT100 e aí acabei recebendo algumas mensagens de pessoas pedindo que eu fizesse um outro vídeo falando sobre os presets que eu estava usando para fazer os solos e os efeitos lá do vídeo do modo manual e do delay, né? E aí eu vou fazer esse vídeo rapidinho, só mostrando mesmo os meus presets, né? Que eu usei, o meu patch que eu usei para gravar aqueles vídeos. Lembrando que esses presets foram feitos para tocar em linha, beleza? E não em amplificadores. Então, se você toca em linha na igreja ou em qualquer outro lugar, talvez esses presets vão ser uma boa para você, beleza? Então é o seguinte. Então, meu preset está dividido em canal A e canal B. O canal A é só um crunch, né? Levinho para você fazer uma base, solos também. Dá para você fazer bastante solos. E o canal B é um drive mais, com um pouco mais de ganho, né? Não chega a ser uma distorção, mas dá pra você fazer bases de rock bem bacanas e solos também. Então eu começo meu preset com usando um compressor, né? Decomp, o sustain 40, o ataque 80, level 32 e aqui o tone deixa em 0 mesmo. Seguindo eu uso o OD, né? O natural OD. O drive dele em 30, tone 0, o effect level em 80, bottom 0, direct mix 0, o solo desligado, né? Seguindo eu uso o amplificador JC120, o ganho dele em 60, eu deixo zerado o T-Comp, o level 85, grave 50, médio 50, agudo 45, presença 45. Deixo o brilho ligado, o médio, aqui no ganho SW eu deixo médio, o solo desligado, o SP Type original, microfone, o Dyna 421, deixo ele ligado, né, e 5 cm aqui é a posição do microfone. Microfone no máximo, direct no zero, né? Direct no zero. O noise 25 e 25, né? Os dois. É o thresh e o release. Beleza. Aí o equalizador eu deixo o low gain mais 1 e o high gain menos 2. Beleza. 50 Hz no low mid frequência, 1 no low mid e 0 no low mid gain. High mid frequência 4.0, high mid 1 e o high mid gain 0. Flat no low cut, flat no high cut. No FX2 eu uso tremolo, aí fica de acordo com o gosto de cada um, se quer colocar outro efeito ou não. Eu uso tremolo em alguns momentos. Delay, né? Single. O feedback 35, effect level 75, flat no high cut e direct mix 100. Aqui eu colchei a semínima, né? Chords eu não uso, a reverb eu não uso. Beleza? Então esse é o preset usado nos dois vídeos da GT100.